Salve salve areneiros e areneiras tudo bem com vocês me chamo Italo Oliveira você já me conhece sou aqui do Arena Rubro-Negra e vou trazer para vocês mais notícias a respeito da contratação ou do interesse Rubro-Negro no atacante Gustavo Mosquito do Corinthians mas antes deixa seu like e se inscreve aqui no canal estamos chegando a próxima 20 mil inscritos e gostaria de contar com você aqui no canal portanto Vai não vai deixando o like e compartilha também esse link em grupos de WhatsApp. O Vitória tem interesse e já está muito próximo de anunciar a contratação do atacante Gustavo Mosquito de 26 anos, jogador do Corinthians. Nessa temporada de 2024, ele marcou 27 jo ele jogou 27 partidas, marcou um gol e deu duas assistências. Só que ele passa por um verdadeiro embrólio judicial. O que foi que aconteceu com o mosquito? Ele estava insatisfeito no elenco corintiano e aí aproveitou de uma brecha, ou seja, o Corinthians deixou de pagar o FGTS direitos de imagem e luvas do atleta para poder entrar na justiça pedindo uma rescisão indireta. Porém, antes do mérito ser julgado pela justiça, o Corinthians quitou tudo. Com isso, a, como o mérito, a, a ação perdeu o mérito a juíza deu ganho de causa ao Corinthians, o jogador não pôde rescindir. Porém, o desembargador acabou dando ganho de causa a ele somente no âmbito esportivo. Portanto, na área trabalhista, ele está preso ao Corinthians, ele tem contrato com o Corinthians, porém, no bid, ele está livre. É justamente essa brecha que o Vitória se apega. Ao jogador ainda passará por um outro julgamento para poder definir se o que realmente vale é a trabalhista ou ou é a esfera esportiva. Embora o jogador tenha feito 10 jogos pelo Campeonato Brasileiro da Série A, portanto não podendo é, se transferir para o para um outro clube de Série A, o Vitória se apega também na lei geral do esporte, que está acima do regulamento do Campeonato Brasileiro. Então o Vitória guarda essa decisão judicial, para ver se o jogador realmente rescinde seu contrato com o Corinthians de forma indireta e aí ele ficaria livre para poder acertar com qualquer outro clube e o Vitória já fez proposta inclusive o jogador já aceitou o Vitória já iria inclusive anunciar é, nessa terça-feira a contratação do jogador mas prefiro dar uma segurada porque a informação vazou e o Corinthians já soltou um alerta via CBF para o Caso você queira realmente ter interesse, segura as pontas porque pode rolar uma situação muito parecida com na época da transferência do Gustavo Scarpa do Fluminense para o Palmeiras. A situação foi exatamente igual. O Fluminense devia ao Gustavo Scarpa, o Gustavo pediu rescisão na justiça, o Fluminense quitou... E aí, em primeira instância, ele conseguiu a liberação total para ir para outro clube. E ele foi para o Palmeiras. Porém, o Fluminense ganhou em segunda instância e o Palmeiras, no final, após muita negociação, foi obrigado a pagar um milhão e meio de euros à equipe, à equipe do Flamengo do Fluminense na época, um valor em torno ali, de 6 é, milhões e setecentos mil reais para a equipe do Fluminense. Portanto, o Corinthians está atento. Está de olho e só esperando para que essa decisão saia e o jogador seja registrado no BID para que ele aí cobre a multa contratual do jogador. Essa né, contratação, embora no campo, possa somar alguma coisa no elenco rubro-negro, é um verdadeiro imbróglio, é uma verdadeira dor de cabeça que o Vitória precisa ficar atento, porque afinal de contas está disputando o rebaixamento para a Série A e todo cuidado é pouco. Já passamos por isso, por exemplo, em 2016 lá no caso do Inter com o Vitor Ramos, então todo cuidado é pouco nessas contratações. Gostou do conteúdo? Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha esse link, esse vídeo para mais amigos em grupos de WhatsApp para poder ajudar a fortalecer. Aqui no Arena você tem live todos os dias. Portanto, deixa o like, se inscreve, fica por aqui. Galera, já fui. Até a próxima.